Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, no vídeo de hoje vamos estar falando sobre um assunto que vocês estão esperando muito. Mas antes eu quero falar, né, gente? Por que que a gente tá fazendo esse vídeo todo arrumado? Todo perequetado, ó, todo, né? Olha, Laurinha, gente, que linda, minha princesa. Fala, Juliana, por quê? Por que que a gente tá desse jeito? Pra ver se a gente chama patrocínio, entendeu? Pra festa da Laurinha. A gente vai explicar pra vocês aonde que a gente vai fazer. Desculpa, Ana. Desculpa, meu amor, dá um beijinho. Posso falar? Pode. Então não me atrapalha. A gente vai falar pra vocês, meus amores, aonde que a gente vai fazer a festa, o porquê que a gente vai fazer a festa nesse lugar. A gente vai explicar tudo pra vocês. Vamos falar tudo sobre os preparativos do aniversário de um ano da bebê Laura. É, dessa princesa aqui, o que você tá fazendo, amor? Você tá tentando tirar aí? Tá tentando tirar as pérolas aqui, ó. Então, gente, a gente sentou aqui pra ficar mais fácil pra explicar pra vocês. Então, eu vou começar a gente explicando, falando pra vocês que a festa da Laurinha não vai ser aqui em Palhoça, aqui em Santa Catarina. E sim, lá em Rancharia, que é interior de São Paulo. Mas por que vocês não vão fazer a festa aqui? Gente, a minha família todinha e a família do Reginaldo moram lá em Rancharia, gente. Só os avós dele que moram em São Paulo. Mas ainda assim, é mais perto de São Paulo para Rancharia. Não, tá brincando. Tá, deixa eu ver. Então, a gente decidiu, a gente conversou muito. A gente tem amigos aqui em Palhoça, aqui em Santa Catarina, mas, gente, ainda a maioria é lá de Rancharia, nossos parentes, nossos familiares são lá de Rancharia. Então, não vale a pena a gente fazer a festa aqui e convidar alguns amigos, que são mais ou menos uns 20 amigos aí, e não fazer lá onde tem toda a nossa família, minha mãe, a mãe dele, os irmãos dele, minha irmã, sabe, minha avó, tá todo mundo lá. Então, eu acho que vale muito mais a pena fazer lá. Mas, Anne, por que que eles não vão aí na casa de vocês e na festa? Foi, amor. O que você viu? Então, meus amores, eu vou explicar pra vocês o porquê. É, amor. O porquê, olha só, amor. Olha. Tá vendo, gente? Que amor, olha. Eu vou explicar pra vocês o porquê que a minha família e a família da Anne. É, deixa ela abraçar. É, amor. Tá fazendo carinho. O que você quer, amor? É seu pai. É feio, mas é seu pai. Você não pode fazer nada. Então, meus amores, vou explicar. O meu pai, a minha mãe, o meu irmão trabalham lá em Rancharia. Não tem como eles virem, entendeu? A mãe da Anne tem um problema de saúde lá, não dá pra ela vir. E a avó dela também, tipo, ela é de idade e ela nunca viajou assim pra longe. Entendeu? E é muito longe, né? Perto não. Então, não vai dar pra vir. E o meu avô e minha avó, o meu avô falou assim, ô filho, ele me chama de filha. Falou, filha, nunca mais vou vir aqui, não é por nada não, mas é por causa da distância. Gente, é 15 horas de ônibus. Você sabe o que é 15 horas pra uma pessoa de 90 anos? Meu avô vai fazer 90 anos, gente. É muito... A pessoa, vocês aí que tem avô, avó, ou pessoa de idade, sabe que como que é difícil, entendeu? O meu avô, ele chegou aqui todo dolorido, com dor assim no corpo, por causa da viagem, entendeu? Ah, gente, não, mas por que que ele não vem de avião? Porque o meu avô e minha avó, eles têm medo de avião. Não só o meu avô e minha avó, como o meu tio também. Eles têm medo de avião, eles acham que o avião vai cair, tudo. Então não tem como a gente forçar, entendeu? Como que a gente vai? Não, vocês vão vir de avião. Quer falar mais? Posso falar, meu amor? Pode, eu vou falar então. Então é difícil. Então a gente não vai obrigar ninguém, não vai obrigar o meu avô, minha avó a passar medo, tudo, pra poder, né? Vir na festa. Então o que que acontece? Eu falei pra Anne, eu falei, amor, se a gente fizer uma festa aqui, pros amigos, tudo, e não convidar, tipo, convidar a nossa família, só que a nossa família não poder vir. Vai ficar muito chato, gente. Vai ficar muito chato, vai ficar um clima, entendeu? Chato. Então eu falei assim, Anne, vamos fazer a festa lá em Rancharia. Vamos ver certinho o que que a gente vai fazer, entendeu? A gente não sabe se a gente vai alugar uma casa tipo com assim, piscina. A gente não sabe o tema ainda, né? A gente não sabe o tema. Se a gente vai fazer uma festa com temas infantis, se vai ser aquela coisa toda com tema infantil, se vai ter brinquedo. Ou se a gente vai fazer uma festa mais assim pra adultos. Porque a Laurinha, gente, querendo ou não, ela ainda não entende muito aquela festa de desenho, né? Então, ela não brinca, né, gente, assim, de... Sozinha, pula-pula. Então a gente pensou bem, a gente ainda estamos analisando, estamos pensando em fazer, pensando em alugar uma casa com piscina, né, amor? Pra gente fazer churrasco, de festa, assim.
determinado ainda o que que vai ser, mas isso é só uma ideia, entendeu? E a gente tá aberto também pra vocês deixarem nos comentários a ideia de vocês, o que que vocês querem que a gente faça, qual a ideia que vocês têm pro aniversário da Laurinha, um aniversário assim, mas que não seja tão infantil assim, sabe? E só o que que acontece? A gente quer falar pra vocês, pra vocês deixarem no comentário o que que vocês acham. Sobre a roupa. Gente, eu quero muito usar a roupa tal mãe, tal filha, que a Laurinha, um vestido de festa que seja tal mãe, tal filha. Mas eu preciso da ajuda de vocês pra ajudar a gente a escolher o vestido, o tema do vestido. E também, gente, as lojas, né? Porque queremos parcerias, né, meu amor? Estamos pedindo parceria, gente. A gente quer uma loja. Por isso que a gente tá arrumado. Eu fiz até um cavanhaque, ó, chavoso. A gente quer uma loja que patrocine a gente, que patrocine a festa. Gente, estamos abertos a qualquer tipo de parceria. Tanto para convite, pra lembrancinha da festa, pra decoração da festa, pra tudo, gente. Você que quer patrocinar a festa da Laurinha, de um ano da Laurinha, entre em contato com a gente com o nosso e-mail que tá aqui na descrição do vídeo. Gente, tudo que vocês imaginarem que dá pra patrocinar, a gente tá aceitando. A gente quer fazer uma festa linda pra ela. A gente quer deixar esse momento marcado, gente. Sim. Entendeu? Porque o que acontece? O nosso sonho, e a gente pediu tanto, tanto a Deus pra Deus dar um filho pra gente, sabe? Dar uma bênção pra gente. Deus deu essa bênção maravilhosa que é a minha filha, minha princesa. Não só ela, como a Anne também. Então, a gente quer, mesmo que ela não entenda nada do que tá acontecendo. Ela não sabe o que tá acontecendo, então... Mas a gente quer marcar isso com filmando, tirando foto, pra mostrar pra ela, entendeu? E a gente vai dividir tudo com vocês, gente. A gente vai correr atrás aqui da roupa. Ela já tirou a tiara, gente. Gente, não deu muito certo a tiara aqui, não deu pra usar muito. Ela tira direto. Então, meus amores, a gente vai mostrar pra vocês correndo atrás da roupa. Se a gente não conseguir parceria com a roupa, a gente vai comprar, entendeu? E a gente vai dividir tudo com vocês. A gente conta muito com a presença, assim, dos comentários, entendeu? E da presença de vocês nos vídeos, como vocês sempre fazem. E deixar uns comentários, o que que você acha? Ô, Anne, aluga uma casa com piscina, joga, faz, coloca bexigas, faz... Ó, gente, só a família da Anne tem 50 pessoas. Você já falou isso? Não. Só a família da Anne tem 50 pessoas, fora a minha, entendeu? Então vai ser uma festa grande, não vai ser uma festa pequena não, entendeu? Então a gente... conta com a dica de vocês aí. Deixa aí no comentário o que vocês acham, tá bom, gente? Que a gente vai ficar muito feliz. Mais alguma coisa, amor? Comentem também, gente, coisa que nem eu acabei de falar sobre a roupa tal mãe e tal filha. Deixa aí nos comentários, marca uma loja que vocês conheçam, que venda, ou vai lá na loja e me marca, porque eles vão conhecer nosso canal, entendeu? A gente vai porque a gente não tem, tipo, noção. É a nossa primeira festa, a gente nunca pensou em organizar uma festa assim, infantil, então a gente não sabe nem por onde começar. Então, sim, gente, precisamos de ajuda. Então, deixa aí nos comentários tudo que você tiver que possa ajudar a gente, tá bom? Tá bom, então. É só isso. Vamos pro vídeo da natação. Sim, e também, sim, meus amores, vamos recordar como que passou rápido esses quase 9 meses aí da Laurinha. Vamos ver como que é a evolução dela, entendeu? Desde quando ela nasceu até agora. Vamos dar uma olhada. E me desculpe, gente, que o vídeo não ficou com muito conteúdo. Só que segunda-feira promete, tá, gente? Segunda tem um vídeo legal. E de segundo em diante a gente vai trazer bastante coisa legal pra vocês. Ah, eu queria falar antes de terminar, porque a gente não comentou e vai ter muita gente perguntando, que eu sei que muita gente não acompanhou o nascimento da Laurinha. Gente, a festa dela vai ser em maio, tá? Em maio. Falta 3 meses, gente, pra festa dela. Só que o que acontece? O ano tá passando rápido, gente. A gente já tá em fevereiro, então a gente tem que apurar, né? Senão daqui a pouco, quando a gente for ver, já tá o dia pra gente ir pra rancharia. Então é isso, meus amores. Ó, fica aí com o vídeo aí e com essa evolução da Laurinha, que cada dia a gente fica impressionado e fica muito feliz por compartilhar tudo isso aí com vocês, tá bom? Um grande beijo, fique com Deus e até segunda-feira. Tchau! Vamos nadar. Quem é que tá pronta pra nadar? Nós dois, Sara. Nós dois. Meu Deus, que bebê mais lindo. Você tá animada pra nadar, filha? Sim. Vamos, já tá atrasado, Anne. Tá. Nós estamos atrasados. Vamos.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. Menina, você tá nadando, Pia, tá? Set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you. Just wanna hold you. Just wanna be with you.